Esse é o som da letra Q. Então, agora é a letra Q. A figura que eu tenho aqui, olha, é de um queijo. Porque queijo eu escrevo com a letra Q. Qual é o som do Q? Vocês viram lá no início do vídeo? É K, né? Ela nunca vem só, ela sempre vem acompanhada da letra U. Ela não gosta de vir só não, tá bom? Ela sempre vem acompanhada da letra U. No caso aqui, ó, do nome queijo, né? Ó, queijo, ó, queijo. Então, queijo. Beleza? Vamos cobrir? Cobrindo, então, a letra Q, ó. É assim que vocês vão aprender a fazer a letra Q, olha. Tá? Então, vamos fazer sempre assim, até vocês aprenderem a fazer sozinhos. Olha aí, ó. Pronto. Letra Q. Agora, vamos juntar os sons, ó. Como eu disse, a letra Q, ela sempre vem acompanhada da letra U, tá bom? E quando eu junto essas letras aqui, olha, eu formo um som. Eu tenho aí uma sílaba, tá bom? Por exemplo, olha, quando eu junto aqui, ó, o som da letra Q, né? Como eu disse, ela está sempre acompanhada do U. Quando eu junto a letra Q, o U e o A, eu tenho uma sílaba. Por exemplo, ó, Q é o A, né? Ó, o A, ou seja, quá. Então você formou a sílaba quá, tá bom? Então, ó, Q U E é que, tá certo? Ó, ela tem, observa que a letra Q, ela tem o mesmo som da letra C, né? Ó, tá? Vamos lá? Eu tenho aqui QUI, ou seja, I, que. Tá? QUO, ó, có. Tá? Có. Pronto. E assim eu formei as sílabas, tá? Nunca esqueça, o que sempre vem acompanhada da letra U. Ela nunca vem sozinha, tá? Beleza, treinei agora. Vamos circular aqui a letra Q. Então, eu tenho letra Q aonde? Eu tenho letra Q aqui, ó. Letra Q. Eu tenho a letra Q aqui. E tenho a letra Q aqui, ó. Tem ela aqui também, ó. Tá? Então, vocês vão estar circulando. Beleza? Agora é com vocês.